Qual a diferença entre a regra de pedágio de 50% e a regra de pedágio de 100%? Uma delas incide o fator previdenciário, na outra não incide fator previdenciário. Uma delas exige-se idade mínima, na outra não exige-se idade mínima. Qual será a mais vantajosa? Hoje, então, vamos falar dessas duas importantes regras de transição que ficaram depois da reforma da Previdência na aposentadoria por tempo de contribuição. Eu sou Márcio Pereira, este é o canal Aposentado de Fato, e se você ainda não é inscrito por aqui, aproveita a oportunidade, já se inscreve no canal para continuar acompanhando meu trabalho, porque aqui a gente sempre traz assunto relevante, atualizado e fundamentado para você. Vamos então discutir hoje essas duas importantes regras. Vou mostrar em detalhes para você depois da vinheta. Primeiro, então, eu quero falar da regra de 50%. A regra de pedágio de 50% na aposentadoria por tempo de contribuição, que ficou valendo depois da reforma da Previdência, ela consiste basicamente em deixar que aqueles trabalhadores que faltavam 2 anos ou menos para se aposentar, quando entrou em vigor a reforma da Previdência em 13 de novembro de 2019, obviamente, então, que esse trabalhador ele terá que pagar um pedágio de mais 50%. Vamos a um entendimento mais correto aqui. Num exemplo, um homem podia se aposentar com 35 anos de contribuição e a mulher com 30 anos de contribuição, independentemente da idade. Assim, a regra de pedágio de 50% vale apenas para quem estava há 2 anos ou menos de se aposentar por tempo de contribuição em 2019, data da reforma da Previdência. Exemplo: 13 de novembro de 2019, Joana tinha 28 anos de contribuição. Como faltava apenas 2 anos para completar os 30 anos necessários para pela regra antiga, ela tem direito à regra de pedágio de 50%. Até a data da reforma, um outro exemplo: Andreia completou 27 anos de contribuição. Infelizmente, a regra de pedágio de 50% não serve para Andréia, pois faltavam mais de 2 anos para ela se aposentar em 13/11/2019. Agora que você já entendeu quem tem e quem não tem direito a essa regra, o pedágio significa que o segurado vai precisar completar o tempo que faltava para se aposentar mais um pedágio de 50% sobre esse tempo. No exemplo da Joana, como faltavam 2 anos para ela se aposentar, em 13/11/2019, o pedágio de 50% sobre 2 anos será de 1 ano. Qual o valor da aposentadoria? Na regra do pedágio de 50%, essa é a lógica chegarmos ao valor do cálculo do benefício. A regra funciona da seguinte forma: é calculado todos os salários desde julho de 1994. E 100% dessa média, aplica-se aí o fator previdenciário. Portanto, a grande desvantagem do pedágio de 50% é o fator previdenciário, que vai reduzir o valor do seu benefício, dependendo, lógico, da sua idade e do seu tempo de contribuição. Vamos agora à regra de 100%. Tem direito a essa regra o segurado que contribuía antes de 13/11/2019, mas não atingiu os requisitos para se aposentar até essa data. Na regra do pedágio de 100%, além do tempo mínimo de contribuição, o segurado também precisará ter uma idade mínima. A grande diferença também em relação aos 50%, que não precisava de idade mínima, no 100%, precisa sim de idade mínima. E, além do mais, pagar um pedágio de 100% em relação ao tempo de contribuição,
que faltava para ele atingir, no caso do homem, 35 anos, lá em 13 de novembro de 2019. Então, vamos pegar um exemplo de um cidadão, trabalhador, segurado, homem, que tinha lá 33 anos de tempo de contribuição em 2019, faltando 2 anos, agora ele não tem que trabalhar mais 50%, ele tem que trabalhar 100% do tempo que faltava. 100% de 2 anos são 2, ou seja, ele vai se aposentar quando ele atingir 37 anos de contribuição, mais idade mínima de 60 anos. Então, não basta ele completar ali os 100%. Ele precisa também ter 60 anos. Já a mulher também são mínimo 30 anos de contribuição. Digamos que faltavam ali 3 anos para ela se aposentar em 2019. Ela tem que trabalhar os 3 anos, mais 3 anos. Digamos que agora, em 2022, ela tenha completado a idade mínima, que para a mulher é 57 anos de idade. Completou 57 anos de idade agora, em 2022, e também completou os 30 anos de contribuição. Ponto. Se for esse o caso, ela terá que trabalhar mais 3 anos e, portanto, vai se aposentar só em 2025, por conta do pedágio de 100%. Deu para entender essa lógica? Então, resumindo, no pedágio de 50%, precisa-se, obrigatoriamente, ter aí mínimo de 2 anos, 2 anos ou menos, para ter completado o tempo mínimo exigido na época que entrou em vigor a reforma da Previdência. E incide aí o fator previdenciário. A grande vantagem é que não tem idade mínima. A grande desvantagem é a incidência do fator previdenciário. Já no 100%, terá que pagar 100% de pedágio, além do tempo que faltava para atingir o requisito mínimo. E a grande vantagem é que não incide o fator previdenciário. É somado todos os salários de contribuição desde julho de 1994 e 100% da média é o valor do benefício que o segurado trabalhador vai receber. Porém, a grande desvantagem é que exige-se aí a idade mínima. Qual que é a melhor, Moacir? Bom, vai depender de cada situação, de cada trabalhador, do seu histórico profissional, da sua idade, do seu tempo de contribuição. Por isso, então, eu sempre recomendo, procure um advogado especialista em previdência para fazer o cálculo e para ver qual é o melhor cenário para você. Até mesmo depois da reforma da Previdência, a aposentadoria especial, às vezes, ela não é tão vantajosa. Vale a pena você fazer uma comparação entre uma regra de transição aí de 100% ou de 50% e analisar também se vale a pena ou não. A gente sempre bate muito em cima de aposentadoria especial, que ela era muito boa e que era justa antes da reforma e que depois da reforma, infelizmente, ficou muito injusta. Então, se você aí está tendo direito de se aposentar na especial agora, analise bem, procure um profissional para fazer o cálculo para você e ver se, de repente, a regra de transição da aposentadoria por tempo de contribuição não seja uma das melhores saídas para você, até porque você pode continuar trabalhando na mesma atividade. Espero ter contribuído com mais essa importante informação. Meu muito obrigado. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.